Bom, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é de tour pela casa do Sérgio e da Sandra. Se você não me conhece, meu nome é Emily. Eu moro aqui em Portugal com meu maridinho. Sérgio e Sandra são nossos amigos. E eu tô vindo aqui pela primeira vez. O Abner já veio. E hoje eu vou fazer um tour pelo T1 deles. E aí vocês vão acompanhar, tá? Vem comigo. Olá, sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. A nossa casinha. Vocês estão na casa de vocês. Olha, a casa, ela é pequena, mas ela é muito aconchegante. Aqui é a cozinha. Tudo muito bonito, né? É muito bem decorado. O proprietário fez assim com muito gosto. Tudo novo. Olha, tudo novinho, fogão. Mas assim, a casa é bem mobiliada? É. Ela veio com mobília, sim. Algumas coisas. Eletrodoméstico, por exemplo. Fogão, forno. Geladeira. Tem aqui, ó, geladeirazinha, fica... Ah, ó, vamos até ver o que eles comem, gente. Já tá cheio. Continente, é o melhor. Oh, meu Deus. Fazendo merchan aí, ó. Foi... Cabe bastante comprinhas. Então, isso vem na casa, já é embutido. Já é embutido. O armário, tudo embutido, planejado. Você pode ver que, sabe, como eu falei, o proprietário teve muito bom gosto. De água. É elétrico ou é elétrico? Elétrico. Tudo elétrico. Aqui é o... Como é que chama? Coifa exaustor. Como é que chama? Coifa exaustor, não sei. Abre aqui, ó. Tomamos uma surra pra abrir isso aqui. Como que abre? Mãe? Então, olha só. Escuta só. Eu tive que ligar pra ele. Eu falei assim, meu Deus, ela tá fazendo uma fumaça. Como é que aperta? Não tem botão. Aí ele veio. Só puxou, veio. Aí falou, o seu ferreiro, o rapaz, um jovem, muito talentoso, ferreira. E aí ligou, puxou, ligou. Bota pra dentro. Aqui tem mais armários. As armários, ó. Olha, é só puxar. Tá, outra coisa, pra deixar aqui bem registrado, nós compramos 4 copos, 4 pratos, 4 jogo de talheres, tudo no 4. Por quê? Vocês serão sempre nossos convidados, nossos amigos, né, que nós temos aqui. Aqui eu vou colocar a máquina de lavar. E aqui outro. Compramos essas mesinhas, Inclusive, o Sérgio mandou o vídeo do dia que eles compraram a mesa e a cadeira. Eu vou colocar aí agora pra vocês poderem ver. Olha aí, essa mulher vai me falir. Olha aí, ó. Saindo do continente, a pontinha ali, ó. Continente. Olha aí, ó. O carro abarrotado de coisa. Cadeira. Ela, não sei como é que ela conseguiu botar essas cadeiras todas dentro do carro. 4 cadeiras. Mesa tá na mala. Tábua de passar, panela, meu Jesus amado, fala sério. Mas não tem lugar pra eu sentar. Olha, o carro veio assim, ó. E quanto é que foi? Muito baratinho. Essa aqui foi cada uma 20, foi unidade. E a mesinha 30 euros. Então saiu a 110, não é isso? E tinha outras cores? Não, porque na realidade eu creio que esse jogo é para geralmente zona aberta, né? Varandas, piscinas, mas assim, ela combinou. Se você for olhar os móveis... Até pra gente ver se combinou mesmo. Tem que ser ao lado da minha esposa, ao lado do meu irmãozão. Meu filho é um Abner, né? Olha só como é que combina. Olha. Combina com os móveis. Combina a cor. Não, foi coincidência. Até as panelas. Foi uma coisa impressionante. As panelas combinando com essa parte de inox. Vocês compraram um jogo de panela? Compramos. Não, é uma frigideira e uma panela. Só que panela essa panela... pequena e grande. Não funcionou. Olha só o que acontece. Fui lá trocar. 8 euros. 8 euros. Chegando lá, a Sandra, além de trocar por uma de 28 euros, ainda gastou, comprou mais outras panelas e outras coisas. Eu falei, meu Deus. É necessário. Aí, como o meu amigo falou, cuidado que 4 mil euros vai embora. E já foi há muito tempo. O pessoal de comentários tá falando. Meu Deus, esses 4 mil já foi há muito tempo. Então, bora pra próxima parte da casa. Saindo da cozinha, aí vem conosco, aqui tem um guarda-roupa, bem grandão. Tem 3 gavetas, do outro lado tem 3 prateleiras. Ah, pode abrir. Olha. Sem falar que,
tipo, o guarda-roupa ocupa um espaço. É. Que isso daqui é. É o corredor, na realidade, né? É o corredor. Ocupa todo o espaço. Aproveitou o corredor. E aqui ainda tem mais. Tem mais armário atrás dessa porta. Pode você vai entrando e vai filmando. Aí aqui tem o banheiro. Não, banheiro é um banheiro pequeno. Banheiro, mas... Eu sou grandão, tenho quase 2 metros de altura. Mas esse banheiro, ele parece que te abraça. É. Então entra pra gente ver o grandão. Mas não dá pra eu entrar, não. Jura? Eu não se eu entro, não pode entrar mais ninguém. Olha aqui, ó. Gente, pode ficar à vontade, olha só. Por favor, fique à vontade. Eita! Coisa linda, é verdade. Né? Não é bem apertadinho? É. O Abner vai ficar assim, ó, se encostando nas paredes. Ele é apertadinho, mas... Caramba. Ele não é aconchegante? Sim, super. Muito aconchegante. Sim, tá, vou conseguir gravar ele. Tem ali os nossos negocinhos. Viu aqui que eu tampei, ó? Olha que legal. O que você tampou? Eu acabei ficando aqui e não deu pra ver o lavatório. Ó. Aqui, ó. Tem essa gaveta com as coisinhas. Pode filmar, não tem problema, não. É, Nelly, pode. Tá, tipo, ele tem um essencial. E essa parte aqui é bem grande. Da aqui falta um espelho. Aqui. Vamos colocar o espelho e a luminária. A luminária e o espelho, isso. Verdade. Tem só essa lâmpada aqui? Só então, isso também nós percebemos que é um pouco escuro. Necessidade de botar, mas eu vou botar uma... Como é que fala, Sandra? Sem eletricidade, só com bateria. Vou grampear de uma... Tô ligada. Uma LED pra poder E aqui é a nossa suíte master. O colchão que vocês... Que o pessoal... Olha, viu, nossos amigos compraram. Nossos amigos. Que compraram. Nós estávamos ainda no Brasil. Eles falaram, pode vir pra nossa casa. E nós vamos comprar um colchão, porque aqui nós não temos a cama, mas tem... Ele é muito gostoso, não passa friagem, é quentinho. Ele tem um forro por baixo, então... É muito confortável. Nós estamos aqui, por enquanto, no chão, no colchão... Cama de japonês. É, cama de japonês. Mas nós vamos comprar nossa cama, já vimos aí os valores. Estamos ainda nos capitalizando. Ah, eu tinha comprado a tábua de passar também. A tábua, o ferro. No continente? No continente. Continente. Ó, o varal também foi baratinho, 13 euros. Varal de show. Ele é grandão. É interessante, é porque você, para não ficar um vídeo longo, mas você sabia que aqui é uma porta, que eu ainda posso sair, tipo uma saída secreta? É. Né? Olha só que interessante. Ó, eu vou abrir aqui, ó. Ó. Tem várias formas. Você abre assim... que ela fica meio veneziana, assim, ó, aberta. Ou eu fecho pra lá. Isso. Né? Ela funciona como janela também. Como janela. Ela abre pra cá. E como... Olha, eu tô... Ó, isso. Eu não tô sabendo abrir. Isso é janela. Janela, mas... Aqui, ó. Olha só que chique, gente. Olha que legal. E aí você pode sair por aqui também. Caramba. Por favor. Eu já disse às crianças, sabe? Porque a gente corre de um lado pro outro. Aqui já é outra kitnet, outro T1, né? T0, não sei. Não, não, pode pisar. Tá frio, você tá de meia. Olha, gente, aqui já é outra casa. Aqui tá tendo... Guarda. Tá tendo obra, então tá, tem esse negócio aqui. E aí... Ele tá terminando o T2 e o T1. Faltam só essas duas pra terminar. E parece que já alugou tudo. Muito rápido. Então vamos lá pra cozinha pra gente poder falar preço, como isso. É que acharam isso. Vem comigo, vamos lá pro outro ambiente. Se eu ficar aqui do lado do meu amigo, tava com saudade. Poxa, ele ficou, me abandonou tanto tempo longe de mim, 2 dias. Sabe por quê? Deixa eu falar uma coisa. Na realidade, quando nós chegamos do Brasil, do Brasil aqui no Porto, primeiro nós fomos acolhidos por essa moça, essa... menina. A princesa pode... e um príncipe nos acolheram. Uma princesa e um príncipe. Então, quando você chega num lugar, numa terra estranha, sozinho, você... Você se fez fora. É, um peixe fora d'água. Mas, quando nós saímos daquele voo de 10 horas, você sai do aeroporto, sai daquela parte, você não vê... Poxa, uma pessoa que você conhece não tem preço. Que alegria. Aí ele mostra o sorrisão. Ai, que bom você chegar. Abraçou, nos acolheram na casa deles. E assim, foi muito bom esse período. Não sei se foram 13 dias.
Não contei. Se eu não me engano, foram 13 ou 12, alguma coisa assim. Mas assim, foram 12 dias assim, maravilhosos. Deus. Porque é como se fosse uma criança. Nós éramos as crianças e eles nossos pais. É. Não, isso aqui não. Eu dirigindo, porque a estrada tem as rotundas. As rotundas, a quem tem preferencial, quem não tem preferencial. Olha, eu confesso que até hoje ainda estou tomando uma surra. Né? Então, aí o que vocês fizeram? Você falou, agora está na hora de dar o voo. E aí nós demos o voo. Ensinando os filhotes. E eu confesso que quando eu comecei a andar sozinho com o Sandra, porque eu sou muito de relaxar, né? Eles estão aqui do lado, então vamos embora. E eu dirigia na dependência deles. Mas hoje, ontem, né, Sandra? Saímos sozinhos, antes de ontem. Não, nos perdemos. Graças a Deus. Mas... Então, assim, é isso. Então, estou muito feliz. Eu e Sandra estamos e gratos a vocês por ter nos acolhido. Pelo carinho, a preocupação, todo o cuidado. Valeu. Deus recompense vocês a cada dia. Deus está recompensando. Já está recompensando. E olha, vou falar, tem projetos grandes aí. Porque o papai, o Deus que nós servimos, é um Deus grande. Não sei o que... Porque o futuro pertence a ele. Mas nós podemos dar passos na direção desse futuro e sonhar sonhos grandes, sonhos, os sonhos de Deus. Então, essa é a mensagem que você deixou pro pessoal que tá aqui em Portugal e o pessoal que quer vir. É isso aí. Você que tá com uma esperança de vir para Portugal para melhorar de vida, olha, não desista dos teus sonhos. Fala assim, eu vou para frente, né? Vou fazer como o Sérgio Sandra, como o Abney e Emily. Eu vou e vou ser um vencedor como eles estão sendo. Porque então, Jesus está com vocês. Basta crer e confiar. Que ele cuida de cada detalhe de nossas vidas. Como que vocês acharam esse apartamento? Foi pelo anúncio e você, Emily, nos ajudou, que eu não sabia acessar lá o link, né? E você estava trabalhando seu primeiro dia de trabalho, aí o rapaz ligou para você e marcou, né, o agendamento, né, a visita. Aí você, vai lá que o rapaz está esperando vocês. Então você que nos abençoou. Liguei, mas eles estavam dormindo. Dormindo. É verdade, isso mesmo. Não, mas eu tava aí, será que dá tempo? Você dá tempo, vai agora. E foi não. Qual era o aplicativo? Era o site? Idealista. Foi idealista? Idealista. Interessante que foi assim, aí, quando a Emily mandou a mensagem pra Sandra, mandou pro Abner, acho que ela mandou, fui o terceiro. Só que nem o Abner nem a Sandra viram na hora e eu vi, porque eu sou viciado em WhatsApp, telefone, internet, eu sou viciado, né? E eu vi, eu apertei, falei, meu Deus, só que eu já estava agendando, já tinham vários agendados pra esse horário. Eu falei assim, agora a Emily agendou pra meio-dia. Foi a noite toda, exatamente. Eu não dormi, eu fiquei até acho que 5 da manhã agendando. Irmão, de domingo para segunda, eu falei assim, eu vou achar esse apartamento, eu vou já. E oramos, sabe, e logo nessa mesma noite, porque no Brasil, a diferença é de 4 horas, e de madrugada, assim, nós assim, muito aflitos, né, porque nós somos seres humanos e somos falíveis, ficamos ansiosos, mas... Eu percebi que Deus assim respondeu na hora. Meu sobrinho mandou uma mensagem, assim, com uma palavra. Foi de Deus. De ânimo. Deus está com vocês. Eu fiquei assim tão impactado. Eu falei, Sandra, olha que Deus falando. E eu tinha chorado a noite anterior, porque eu estava desesperada. Não, você chorou nessa noite. Foi nessa noite. Então, o pessoal comenta, ai, todo mundo. Ai, meu Deus, Mas só concluir o que a Emily perguntou para a Sandra. Quando ela joga no meu WhatsApp do Abner e da Sandra, que era meio-dia, eu fiquei muito preocupado. Eu falei assim, meu Deus, eu marquei nesse mesmo horário uma outra visita. E, enfim, eu fiz assim. Falei com Sandra, com Abner, falei, nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos desmarcar com o Ferreira, esse jovem desse apartamento, e nós vamos no compromisso. E ele, liguei para ele, falou assim, sem problema nenhum. Então vamos marcar, acho que para as 14 horas, eu não lembro agora. E nós rodamos todos os outros que tínhamos combinado o horário. Quando nós chegamos aqui, foi isso. Não teve como. E nós estamos aqui, felizes. E qual o valor desse T1? Então, esse T1, você quer que eu detalhe ou falo só direto não, o valor? Pode falar de detalhe. Então, foi assim. Ele é um comerciante, né? Um comerciante e ele vai sempre tentar negociar o melhor para ele e o melhor para mim também, para nós. E foi interessante que ele falou assim, Sérgio, vamos fazer assim, se os valores nós podemos abaixar um pouquinho. Ele estava anunciado por R$ 750. Era 90? Hã? Era
Não, é 790 não. 750. O de cima que era 950. Ah, beleza, 950. O de baixo, é, que era um T2. Esse T1, 750. Ele falou assim, dependendo da forma que vocês pagarem, aumentar um pouquinho a quantidade de meses, você, eu deixo por 700. Eu falei, tá bom, 700 então. Aí eu fui, dei 2.100 euros, né? E falei que daria os outros, o calção, porque eu dei 3 adiantados. 3 rendas. 3 rendas. E o calção eu vou dar agora no decorrer desse mês de junho. Mas ele falou ótimo. São 2 calções. Então foram 3 rendas de 700 euros. Isso. E no final do mês você vai dar um calção. Não, no decorrer do mês de junho. Ah, tá, ok. E aí eu vou dar 2 calções. Entendi. Ele falou, não tem problema não. Um rapaz muito atencioso. É, não exigiu muita documentação, foi muito assim, muito legal. Ele é um jovem. É, isso sim, o passaporte unido, os documentos necessários, né? Mas assim, não foi, não exigiu aquele documento, como é que fala? Quando você tem que estar trabalhando, você tem que ter IRS, IRS, essas coisas, ele não exigiu, não, com bom dia. E vocês acharam que vocês estão aqui há 3 dias, né? Vocês acharam a localidade boa? Boa, boa. Assim, no início nós ficamos um pouco perdidos, mas tem shopping, o shopping de Maia, já estivemos lá no shopping. O continente, muito mercados, bem. Enfim, estamos assim. Só falta a loja do China. É, tem que ter a loja do China que ninguém merece, né, Ali? Estou morando bem. E para a igreja foi 19 minutos, né? É, para a igreja. Mas nós vamos ver uma igreja também aqui mais próxima também. Vamos ver o que acontece. A gente também vê algumas igrejas aqui próximas, visitando, mas amamos a igreja lá de Gaia. Mas aqui é perto, porque tudo aqui é perto, não. Exato. Gente, o brasileiro aqui. Ele vai, ele brinca com o negócio de não tem distante, não tem pra distância. Pra Braga, outro estrado, outro estrado. Pra comprar o carro, né? Pô, sei lá, foi o quê? Uma hora? Foi, nem foi, isso. Foi menos de uma hora ida e uma hora voltando. Imagina tu ir pra outro estado. Hoje, mesmo pra tu andar voltar. Dentro do Rio e isso aí, tu anda menos quilômetros, muito mais tempo. Estamos muito felizes nesse aconchego. Mas assim, eu percebo assim, eu e Sandra somos assim, bem visionários, e não é questão de grandeza não, não é questão de grandeza, é questão de nós queremos o melhor, isso não é pecado, você querer o melhor, se Deus assim está permitindo você crescer e desenvolver, cresça, desenvolva, né? Você, eu não posso ser hipócrita e falar que, eu vou continuar num apartamentozinho pequeno, não, eu vou lutar para ter um maior. E eu creio que você que está assistindo esse vídeo, você pode também, você pode pensar dessa forma. Né? Eu acho que o maior pecado é você ser ingrato, o maior pecado é você não reconhecer de onde você veio, eu acho que o maior pecado é você não reconhecer que Deus que está te ajudando a vencer na vida. Então, se eu reconheço a soberania de Deus, nós reconhecemos que eu preciso, para ganhar alguma coisa, eu preciso lutar, porque muito mal está caindo chuva do céu, né? Então eu preciso lutar. Deus, eu ter força, saúde, nós temos força, saúde para lutar e trabalhar e vencer. O coração sempre, grato a Ele. Sempre grato. Grato a Ele e os amigos, isso. Né? Os amigos que estão apoiando. Sabe então, por aí? A gente não mostrou lá fora. Ah, legal. Legal. Vamos finalizar o vídeo mostrando lá fora, então? Ah, tem um banquinho. Ó, tem um banquinho aqui. Vamos botar. Isso aqui é uma namoradeira. Senta aqui. Ó, aqui, ó. Não, tá não, ah, não, tá não, tá aqui. Seco porque tá, tem um telhado assim aqui. Mas assinou, olha, o contrato aqui. Assinamos o contrato aqui. Esculpido na pedra. É, olha essa escada, gente. Olha essa escada. Você imagina quantos anos tem isso, essa construção? Quantos anos? Então, assim, esse rapaz tá de parabéns. Vamos lá. Olha só aquele arco nessa entrada. É uma coisa assim linda isso aqui, ó. Eu confesso que eu não vou arriscar falar quantos anos, se tem 150 anos, eu não vou arriscar, 200 anos eu não vou arriscar, porque isso aqui é construção, ó. E aqui tem um moderno, aqui que dá um charme, olha só, Emily, o charme que dá é esse aqui, ó, é o antigo, né, e o moderno, olha só, é, olha só que coisa linda, né, é. É. Tem sensores também, você chega à noite e já se acende. Ele é automático, você passa, é sensor de presença. Outra coisa, você tá vendo aquele muro ali? Esse muro de pedra? Uhum.
foi interessante que o proprietário falou o seguinte: ele mostrou as fotos antigas, eu posso de repente passar para você as fotos antigas. Esse muro era uma construção que tinha aqui antiga, só que estava ilegal, tinha cento e poucos anos, mas estava ilegal. O que ele fez? Ele demoliu a casinha e pegou. Legal, ela estava meio fora de ordem. É, fora de ordem. Então ele pegou, quando ele comprou esse imóvel, ele demoliu a casinha, pegou essas pedras com a máquina e foi botando. Aquilo ali não existia. Aquilo ali ele modelou. Foi colocando a pedra com a máquina e fez tipo incrível, né? É, coisa ele linda. Ele colocou essa árvore linda. Também, ele que plantou agora essa árvore. Olha, aqui é o moderno. Você vê o moderno portão eletrônico, nós podemos colocar o nosso carro aqui. Cada morador vai ter uma vaga. Aqui está todos os relógios de água, aqui é a lixeira. Aqui é os relógios, né? De cada casa. Muito bonito, muito legal. Legal, hein? E é isso, né? Se despedir do vídeo, então. Vamos despedir pro lado de cá. Então, pessoal, comentar, comenta, curte bastante. Vamos despedir dali que tá mais bonitinho ali, ó. Comente mesmo, gente. Dê aí essa. O que vocês acharam, vocês gostaram. E eu creio que a Emily vai ter outras oportunidades para nos gravar novamente, né? E vai ser benção. Um beijo no coração de vocês, confie no Senhor Jesus, que tem o melhor para cada um de vocês. Deus abençoe cada um. Beijo no coração. Valeu, Emily, Adri. Beijo, Adri e Emily. Beijo.